O riso que rasga a noite. A noite caiu sobre a mata do breu como uma tampa de ferro. A lua, fina e doente, parecia presa atrás de véus de fumaça, e o vento arrastava folhas secas, como unhas em pedra. Ali, onde antes havia gargalhadas e trapalhadas, agora o silêncio tinha gosto de sangue velho. Foi quando o riso começou. Um ha, quebrado, metálico, ecoou entre as árvores tortas, não como diversão, mas como uma lâmina. Os animais se esconderam. Os mais antigos diziam que aquele riso era uma maldição. Quando ele soava, algo sumia. Sempre. No alto de um tronco apodrecido ele apareceu. Pica-pau, mas não o de histórias antigas. Seus olhos eram dois carvões vivos. O bico brilhava como se fosse feito de aço recém-afinado, e seu sorriso era largo demais para caber num rosto normal. Ele girava uma moeda negra entre as penas, como quem brinca com a sorte alheia. Abaixo dele um grupo de coelhos e esquilos tremia, cercando uma carroça velha cheia de mantimentos. Tinham juntado comida para o inverno, comida que não chegaria a existir no dia seguinte. "Calma, meus amiguinhos", ele disse, com uma voz doce demais, falsa demais. "Eu só vim negociar." O coelho mais velho engoliu em seco. "Nós não temos nada além disso." Pica-pau saltou, caindo com leveza impossível. A moeda negra parou entre seus dedos como se obedecesse. "Nada." Mas ele inclinou a cabeça. "Vocês têm medo. E medo compra tudo." Ele bateu a moeda no chão. A terra esticou, como pele puxada. De dentro dela, fios escuros saíram serpenteando, agarrando as rodas da carroça, as patas dos animais. Suas sombras. As sombras se contorciam como criaturas próprias. Os animais gritaram, mas o som não viajou. O ar engoliu cada pedido de ajuda como uma boca faminta. Pica-pau caminhou ao redor deles assobiando. "Eu tomo isso como pagamento. E como bônus." Ele apontou para o coelho velho. "Vou levar também a lembrança de que vocês tentaram resistir." O coelho piscou, e seus olhos ficaram vazios. Não de morte. Pior, de esquecimento. Lá longe, no pântano, Zeca Urubu observava tudo do topo de uma árvore morta. Sua expressão não era de fome ou ganância, era de preocupação. Fazia tempo que ele sentia o cheiro dessa corrupção. Um cheiro de mentira e ferrugem, de contrato assinado em sangue. Ao lado dele, emergindo da água escura com um estalo lento, apareceu Zé Jacaré. Seus olhos dourados refletiam a lua doente. "Você viu?" Zeca murmurou. Zé Jacaré não respondeu de imediato. Apenas encarou as sombras se recolhendo como cobras, levando a carroça para dentro da terra. "Vi", ele disse por fim. "E isso não é mais brincadeira." No tronco, Pica-pau ergueu a cabeça como se sentisse que era observado. Seu sorriso aumentou. "Ah", ele sussurrou para a noite. "Tem gente acordada." Zeca Urubu fechou o punho, as penas arrepiando. "Ele tá roubando mais que comida", Zeca disse. "Tá roubando memórias. Tá roubando o que faz a gente ser gente." Zé Jacaré afundou metade do corpo no pântano, como se a própria água o chamasse. "Então a gente para ele." Zeca encarou o céu sem estrelas, como se pedisse permissão a algo antigo. "E se ele for?" "Impossível." Zé Jacaré mostrou os dentes, mas não sorriu. Nada é impossível quando a floresta decide cobrar. Ao longe, o riso de Pica-pau voltou a soar. Mais alto, mais perto, como se o mundo inteiro fosse sua piada particular. E a mata do breu, pela primeira vez em muito tempo, tremeu. O riso que rasga a noite. A noite caiu sobre a mata do breu como uma tampa de ferro. A lua, fina e doente, parecia presa atrás de véus de fumaça, e o vento arrastava folhas secas como unhas em pedra. Ali, onde antes havia gargalhadas e trapalhadas, agora o silêncio tinha gosto de sangue velho. Foi quando o riso começou. Um ha, quebrado, metálico, ecoou entre as árvores tortas, não como diversão, mas como uma lâmina. Os animais se esconderam. Os mais antigos diziam que aquele riso era uma maldição. Quando ele soava, algo sumia. Sempre. No alto de um tronco apodrecido, ele apareceu. Pica-pau, mas não o de histórias antigas. Seus olhos eram dois carvões vivos. O bico brilhava como se fosse feito de aço recém-afinado, e seu sorriso era largo demais para caber num rosto normal.
Ele girava uma moeda negra entre as penas, como quem brinca com a sorte alheia. Abaixo dele, um grupo de coelhos e esquilos tremia, cercando uma carroça velha cheia de mantimentos. Tinham juntado comida para o inverno, comida que não chegaria a existir no dia seguinte. Calma, meus amiguinhos, ele disse com uma voz doce demais, falsa demais. Eu só vinha negociar. O coelho mais velho engoliu em seco. Nós não temos nada além disso. Pica-Pau saltou, caindo com leveza impossível. A moeda negra parou entre seus dedos como se obedecesse. Nada. Ele inclinou a cabeça. Vocês têm medo. E medo compra tudo. Ele bateu a moeda no chão. A terra esticou, como pele puxada. De dentro dela, fios escuros saíram serpenteando, agarrando as rodas da carroça, as patas dos animais, suas sombras. As sombras se contorciam como criaturas próprias. Os animais gritaram, mas o som não viajou. O ar engoliu cada pedido de ajuda como uma boca faminta. Pica-Pau caminhou ao redor deles assobiando. Eu tomo isso como pagamento e como bônus. Ele apontou para o coelho velho. Vou levar também a lembrança de que vocês tentaram resistir. O coelho piscou, e seus olhos ficaram vazios. Não de morte. Pior, de esquecimento. Lá longe, no pântano, Zeca Urubu observava tudo do topo de uma árvore morta. Sua expressão não era de fome ou ganância, era de preocupação. Fazia tempo que ele sentia o cheiro dessa corrupção. Um cheiro de mentira e ferrugem, de contrato assinado em sangue. Ao lado dele, emergindo da água escura com um estalo lento, apareceu Zé Jacaré. Seus olhos dourados refletiam a lua doente. Você viu? Zeca murmurou. Zé Jacaré não respondeu de imediato. Apenas encarou as sombras se recolhendo como cobras, levando a carroça para dentro da terra. Vi, ele disse por fim. E isso não é mais brincadeira. No tronco, Pica-Pau ergueu a cabeça como se sentisse que era observado. Seu sorriso aumentou. Ah, ele sussurrou para a noite. Tem gente acordada. Zeca Urubu fechou o punho, as penas arrepiando. Ele tá roubando mais que comida, Zeca disse. Tá roubando memórias. Tá roubando o que faz a gente ser gente. Zé Jacaré afundou metade do corpo no pântano, como se a própria água o chamasse. Então a gente para ele. Zeca encarou o céu sem estrelas, como se pedisse permissão a algo antigo. E se ele for? Impossível? Zé Jacaré mostrou os dentes, mas não sorriu. Nada é impossível quando a floresta decide cobrar. Ao longe, o riso de Pica-Pau voltou a soar, mais alto, mais perto, como se o mundo inteiro fosse sua piada particular. E a mata do breu, pela primeira vez em muito tempo, tremeu. O mercado das sombras. Zeca Urubu e Zé Jacaré avançaram pela mata do breu como quem entra num templo proibido. Não era só escuridão, era uma presença. As árvores pareciam inclinar os troncos para ouvir, e o chão devolvia passos com ecos que não combinavam com o tamanho deles, como se outra coisa andasse junto, invisível. No caminho, encontraram sinais da passagem do Pica-Pau, marcas de bico entalhadas em pedras, círculos de cinza que ainda fumegavam, e principalmente silêncios, lugares onde pássaros não cantavam, onde insetos não zuniam, como se a vida tivesse esquecido de existir ali. Ele tá abrindo caminho, Zeca sussurrou. Tá cavando com mentira. Zé Jacaré respondeu, tocando a terra com a ponta da cauda. E onde a mentira entra, a realidade afina. A trilha terminou num vale escondido, cercado por raízes gigantes que formavam um arco natural. Lá embaixo, entre neblina verde e lamparinas de fogo frio, existia algo que não deveria existir. Um mercado. Bancas improvisadas, estacas de madeira, tendas costuradas com couro e pano rasgado. Mas os vendedores não eram gente comum. Eram criaturas de olho único, corvos que falavam com voz humana, sapos com dentes de cão, sombras vestindo capuzes. E o que eles vendiam não era comida nem ferramentas. Vendiam coisas que você não consegue recuperar. Numa banca, uma raposa trocava a própria sombra por um punhado de moedas brilhantes. Em outra, um cervo entregava um chifre em troca de um dia sem dor. Um menino, ou o que restava de um, oferecia lágrimas engarrafadas com rótulo. Arrependimento, safra antiga. Zeca sentiu o estômago revirar. Isso aqui é um lugar onde o mundo apodrece de propósito. Zé Jacaré completou.
No centro do mercado, num palco de tábuas tortas, estava ele. Pica-Pau, com uma capa feita de penas de corvo e um colar de dentes pequenos demais para serem dele. Ao lado, um saco pesado, pulsando de leve, como se guardasse alguma coisa viva. Ele falava para a multidão com a habilidade de um pregador e a fome de um carrasco. Senhoras, senhores e... o que quer que vocês sejam. Ele abriu os braços. Bem-vindos ao grande leilão das profundezas. Hoje eu trago um item raro, uma lembrança pura, um pedaço de luz arrancado da cabeça de alguém que ainda não sabe que perdeu. A multidão murmurou excitada. O ar cheirou a ferrugem e mel estragado. Zeca e Zé Jacaré ficaram nas sombras observando. Ele virou traficante de alma. Zeca disse com raiva baixa. Vigarista sempre foi. Zé Jacaré respondeu. Só tirou a máscara. Pica-Pau enfiou a mão no saco e puxou algo invisível, mas que fazia o ar brilhar por um segundo. Era como se a própria realidade se lembrasse de ser bonita e depois se arrependesse. Quem dá mais? Ele cantou. Eu aceito ouro, eu aceito sangue, eu aceito segredos e aceito também favores. Um corvo de olhos brancos ergueu uma garra. Dou um nome verdadeiro. Uma sombra encapuzada sussurrou. Dou um ano de vida de alguém que eu amo. Pica-Pau riu satisfeito. Zeca sentiu um frio na nuca. Ele percebeu o truque. O Pica-Pau não só roubava memórias, ele negociava com elas, convertendo lembranças em poder. A moeda negra que ele carregava era só a chave. De repente, como se o mercado inteiro prendesse a respiração, Pica-Pau parou de falar. Seus olhos viraram na direção exata onde Zeca estava escondido. Ué, ele disse, em tom quase divertido. Tem cheiro de moralidade aqui. Zé Jacaré puxou Zeca para trás, mas já era tarde. Uma lamparina explodiu em fogo verde, iluminando os dois. O silêncio caiu como uma lâmina. Pica-Pau bateu palmas. Olha só, o santo do pântano e o urubu arrependido. Ele desceu do palco devagar, como quem passeia. Vieram comprar consciência? Tá em falta hoje. A multidão abriu espaço, farejando o conflito. Zeca deu um passo à frente, tentando manter a voz firme. Acabou, Pica-Pau. Você tá condenando a floresta inteira. Pica-Pau inclinou a cabeça. Condenando? Não. Ele sorriu. Eu tô organizando. A floresta sempre foi um lugar cruel. Eu só coloquei preço. Zé Jacaré rosnou baixo. Você tá mexendo com forças que não entende. Pica-Pau ergueu a moeda negra entre os dedos. Ela refletiu o rosto deles como um espelho sujo. Ah, eu entendo o suficiente. Ele sussurrou. Entendo que vocês dois ainda têm algo que eu quero. Zeca sentiu o peito apertar. O quê? Pica-Pau abriu o sorriso como uma fenda. A coragem de acreditar que dá para consertar isso. Ele bateu a moeda no chão. O mercado inteiro apagou as luzes ao mesmo tempo. E do escuro, algo enorme respirou. A queda que devora nomes. A queda não era um movimento. Era um esquecimento. Zeca Urubu sentiu o vento rasgar suas asas, mas não havia céu. Só um vazio vivo, feito de raízes gigantescas que se retorciam como serpentes adormecidas. Vozes antigas murmuravam em línguas que não tinham palavras, apenas intenções. Fome, dívida, memória. A moeda negra ardia presa à cauda de Zé Jacaré, deixando um rastro de faíscas sombrias enquanto despencavam. O portal se fechou acima deles como uma pálpebra pesada. A floresta os engoliu. Eles caíram em um lago de sombra líquida. O impacto não doeu. Drenou. Zeca sentiu seu nome escorrer para fora de si, como tinta diluída na água. Lembrou-se de gargalhadas, golpes, fugas, mas os rostos começavam a perder contorno. Aquele lugar se alimentava de identidade. Zé Jacaré emergiu primeiro, cuspindo a água negra. Isso aqui quer nos esquecer? Disse com dificuldade. As escamas opacas pareciam menos vivas. Pica-Pau surgiu por último, batendo as asas para se equilibrar. O sorriso havia sumido. Em seu lugar, um brilho duro nos olhos. Bem-vindos ao fundo da conta, murmurou, onde a floresta guarda o que ninguém quis pagar. Ao redor, pilares de raízes formavam um salão sem paredes. Em cada pilar, símbolos antigos pulsavam, marcas de pactos feitos quando o mundo ainda aprendia a nomear coisas. A moeda negra começou a vibrar, como se reconhecesse o lugar de onde fora arrancada. Zeca sentiu a mente clarear por um instante.
Entendeu o truque. Aquele abismo não punia com dor, mas com apagamento. Quanto mais alguém resistisse ao que era, mais rapidamente perdia a própria forma. A moeda pertence a esse lugar, Zeca disse. Mas se a gente só jogar de volta, o pacto continua. Tem que quebrar o acordo. Zé Jacaré rosnou baixo. E como se quebra um acordo feito pela floresta? Antes que Zeca respondesse, o chão tremeu. Do lago de sombra, ergueu-se uma figura colossal feita de raízes entrelaçadas e ossos antigos. O credor da profundeza. Não tinha rosto. Apenas um vazio no centro do peito, onde ecos de nomes esquecidos sussurravam. A presença da criatura fez o ar ficar pesado, como se o tempo estivesse mais lento. A dívida retorna, ecoou uma voz que parecia vir de todos os lados. Tragam o preço. Pica-Pau avançou, abrindo os braços. Aqui está, gritou apontando para Zeca e Zé Jacaré. Eles resistiram ao pacto. São cheios de memórias, cheios de nomes. Levem eles. A moeda é minha. Zeca sentiu um gelo atravessar o peito. O vilão não estava tentando recuperar a moeda. Estava oferecendo pessoas como pagamento. O credor inclinou-se, avaliando-os como se fossem moedas de carne. Memórias frescas, nomes fortes. O preço é aceitável. A moeda negra vibrou mais forte na cauda de Zé Jacaré, tentando escapar em direção ao vazio no peito da criatura. Zé Jacaré rangeu os dentes, segurando-a. Você transformou tudo em comércio. Zeca disse a Pica-Pau. Até amizade. Até dor. Pica-Pau deu de ombros, a voz falhando por um segundo. O mundo só entende troca. Eu só aprendi a linguagem dele. Zeca deu um passo à frente. A água negra subiu até seus tornozelos, sugando lembranças. Ele sentiu o nome de alguém querido quase desaparecer da mente. Doeu mais que qualquer ferida. Então vamos ensinar outra linguagem, disse. Ele fechou os olhos e fez algo que nunca fizera. Ofereceu sem pedir. Deixou uma memória voluntariamente escapar. Não para o credor, mas para a floresta. Uma lembrança de quando ajudara alguém sem ganhar nada em troca. A água ao redor clareou por um instante. Zé Jacaré entendeu. Com um rosnado baixo, fincou as garras no próprio peito não para ferir, mas para puxar uma lembrança antiga de proteção. O dia em que escolhera não morder um inimigo caído. A sombra recuou um pouco. O credor rugiu, confuso. Oferta? Sem equivalência? Isso não existe. A moeda negra começou a rachar. Pica-Pau recuou, o pânico finalmente vencendo o cinismo. Não façam isso. Se quebrar o pacto, tudo o que eu construí era feito de dívida. Zeca interrompeu. E dívida não é fundação. É corrente. O credor avançou, tentáculos de raízes se estendendo. Zé Jacaré correu e enfiou a moeda diretamente no vazio do peito da criatura. O impacto produziu um som como vidro partindo dentro de uma catedral. A floresta inteira gritou. Rachaduras de luz percorreram as raízes. Símbolos antigos se apagaram como brasas na chuva. O credor recuou, desmanchando-se em poeira de sombra. O lago negro começou a evaporar, revelando o chão de terra viva. Pica-Pau caiu de joelhos. A moeda negra, agora opaca e quebrada, se dissolveu em cinzas. Sem a moeda, sem o pacto, eu não tenho mais nada. Zeca aproximou-se. Você ainda tem escolha. Pica-Pau ergueu o olhar. Vazio. Escolha. É só outra forma de perder. O chão tremeu novamente. O abismo começava a se fechar, expelindo o que não pertencia àquele lugar. A floresta tá nos cuspindo de volta. Zé Jacaré disse. Ou a gente sobe agora, ou fica sem nome aqui embaixo. Um corredor de raízes se abriu, apontando para cima, para um ponto de luz distante. Zeca estendeu a mão para Pica-Pau. Vem, ou fica, mas sem moedas entre nós. Pica-Pau hesitou. O corredor começava a se fechar, e então ele fez sua escolha. O preço que não cobra sangue. O corredor de raízes se estreitava como um pulmão cansado. A luz no topo pulsava, ora próxima, ora distante, como se a floresta testasse a decisão de cada um. Zeca Urubu voava com dificuldade. Sentia partes de si querendo ficar para trás, presas no abismo que ainda sussurrava nomes esquecidos. Zé Jacaré avançava com as garras fincadas na terra viva, puxando o corpo pesado contra a gravidade que não era gravidade. Era a vontade do lugar. Pica-Pau corria atrás deles. Sem a moeda parecia menor.
Não fisicamente. No modo como se movia. Os ombros caídos, o riso ausente. O brilho predatório nos olhos agora era apenas um reflexo cansado. Quando alcançaram a saída, a floresta os devolveu ao mundo como um espirro. A noite caiu sobre eles com o cheiro familiar de folhas e ferrugem. O céu existia outra vez. O vento tinha direção. O lago maldito fechou-se atrás, selando a fenda com raízes novas, jovens, como se aquele ferimento jamais tivesse existido. Por um momento ninguém falou. Zeca sentou-se numa pedra respirando fundo. Sentia lacunas na memória, pequenos vazios onde antes havia detalhes, mas os nomes importantes ainda estavam lá. O seu próprio, inteiro. A floresta não cobrou sangue. Zé Jacaré murmurou. Cobrou... escolha. Pica-Pau riu, curto e sem humor. Escolha é só uma dívida que você paga com o futuro. Zeca levantou-se devagar. Não. Dívida é quando alguém te prende ao passado. Escolha é quando você aceita perder o atalho. Pica-Pau desviou o olhar para a mata escura. Em algum lugar distante, ouviam-se os estalos da floresta se recompondo. As sombras já não pareciam famintas, apenas antigas. Eu transformei a mata num cassino, ele disse a voz baixa. Ensinei todo mundo a apostar o que não tinha. Agora que o jogo acabou, o que sobra? Zé Jacaré aproximou-se mantendo distância de um bote. Sobra fazer o que você nunca fez, devolver sem cobrar. O silêncio pesou. O vilão, ex-vilão, passou a mão pela casca de uma árvore. Onde tocou, a madeira não apodreceu. Não brilhou. Apenas ficou ali. Tem gente que vai me caçar, Pica-Pau disse. Eu roubei deles. Vendi promessas. Queimei caminhos. Então para de correr com fogo. Zeca respondeu. Apaga o que der. Reconstrói o resto. Não é redenção. É trabalho. O canto distante de aves comuns atravessou a noite. Pela primeira vez, o som não soou como gargalhada zombeteira da mata. Eles caminharam juntos até a beira da clareira. Ao longe viam as lanternas do povoado. Pequenas ilhas de luz em um mar de sombra. O mundo ainda era duro. As feridas não se fechavam com discursos. Mas a floresta, agora sem o pacto, respirava diferente. Pica-Pau parou. Eu não sei ser bom. Zeca ajustou o chapéu gasto. Ninguém sabe. A gente aprende errando menos. Zé Jacaré abriu um meio sorriso torto. E errando. Em público. Um vento atravessou a clareira levando consigo o pó das cinzas da moeda. Não havia mais pactos para comprar caminhos. Só trilhas a abrir, com os pés e com o tempo. Eles se separaram ali. Zé Jacaré seguiu para o rio, onde a água ainda lembrava a escuridão. Mas agora corria limpa. Zeca tomou o rumo dos telhados tortos do povoado, onde histórias nascem de fome e terminam em riso amargo. Pica-Pau ficou entre as árvores, olhando o caminho que queimara tantas vezes. Ao dar o primeiro passo de volta para dentro da mata, ele parou. Pegou uma faca enferrujada do chão, uma das ferramentas do antigo jogo, e a enterrou na terra, cabo para fora, como quem devolve algo que não é mais seu. A floresta não respondeu com aplausos. Respondeu com silêncio. E naquele silêncio, havia espaço para o que nunca existira ali antes. Um começo que não cobrava nada em troca.